Antes do treino, oração e aquecimento. Logo em seguida, o técnico divide cerca de 60 alunos em categorias, onde aprendem técnicas da paixão nacional, o futebol. Os treinos acontecem duas vezes por semana, na sede do 15º Batalhão da Polícia Militar. Mas aqui, além do futebol, as crianças recebem orientação de como podem se tornar um cidadão de bem. A gente faz um trabalho físico antes do treino, né? Tem o treino também. E também é a questão cidadã também, né? A gente tem um acompanhamento na escola, a gente, né, acompanha as notas dele, a presença em sala de aula. E a questão cidadã também, que a gente trabalha bastante com eles. Assim é realizado o projeto Escolinha Portimonense em Itabuna. Há quase um ano na cidade, o projeto tem hoje 60 alunos de 7 a 15 anos. Para participar do projeto, todos os alunos devem estar matriculados e as notas são acompanhadas pelos profissionais. O clube tem o intuito de expandir a divisão de base e contribuir para a inclusão social. Temos várias metodologias de trabalho, né? Nós trazemos profissionais não só da área de esporte para estar sempre trocando ideias com ele, como da formação mesmo, né, em geral. Né, aquela questão da formação mesmo do cidadão. João, 10 anos, e Diego, de 12, foram os primeiros a chegar ao projeto e afirmam o desejo de se tornar jogadores profissionais. Já joguei muitos campeonatos, 3, um bom de bola, uma liga e uma Copa do Brasil. Então, na verdade, seu sonho mesmo é ser jogador de futebol? Sim. Estudar, em primeiro lugar, para ser alguém na vida. Se não tiver sorte com futebol, tem que trabalhar, né? Seu sonho mesmo é ser jogador de futebol?